Reator espalhando. Movimento lógico. Inútil. Operação sob controle. Movimento brusco não ser visto. Trauma infligido. Joga um estimulante. Detectado. Confirmado. Atrás dele. Sai. Sensores falhando. Movimento brusco não previsto. Jedi inferior. Dano extenso aplicado. Precisa de energia. Amigão, aqui. Vista impressionante. BD. Parece que deu certo. Vamos lá olhar.
Desativei os escudos das áreas externas da fortaleza. Inunde a base e nade até o reduto central. É um plano e tanto. Nos vemos lá dentro. Boa sorte. Entendi. Vamos lá, BD. Essa seção parece bem frágil. Pronto pra nadar, BD? Segura! Thank you.
Me aproximando. Aquilo era uma pessoa? Ah, um invasor! Vamos ver. Ele é tão rápido! Me dá um segundo. Ele não dá conta da gente. Não pode se molhar. BD, porta. O que precisávamos? É que nem a academia do Templo Jedi. Mas diferente, corrompida. Abordando o inimigo. Vou parar todos os golpes. Hora de você receber o que merece. A morte. Atrás dele! Vai! Morre! E aqui rápido. Avançar! Esse aqui sabe como lutar. Você vai se curvar a mim. Você não vai triunfar. O que descobriu, amigão? Invasor contornando a investida.
Ainda resistindo? Insensato. Fique e lute. Aqui, BD. Dano extenso aplicado. Vai se arrepender disso. Movimento brusco e não previsto. Agora você queria me acertar?
Pega ele de uma vez. Ele continua escapando. Atrás do traidor. Trancada. O que você acha? O Jedi, ele está no setor de interrogatório. Anda, traidor, desista! Caçado. Parado!
vai escapar. Sinta a ira do Império. Eu vou te pegar. Não vai me atirar. Você vai pagar. Era o último deles. Cal, estou perto, mas presa atrás de uma porta de segurança. Procure um console próximo. Achei. Isso foi impressionante. Como é que você tá? Não se preocupe, temos um trabalho a fazer. Ainda assim, é melhor colocar esse lugar abaixo. Fomos mantidas nesta prisão. Só queria que ainda tivesse alguém para salvar. Sinto muito que tivemos que voltar aqui. Eu também. Mas não tínhamos escolha, não é mesmo? Eu entendo. Vamos continuar. Sim. Hora de acabar com isso. Algum sinal da Trilla? Não. Ainda não. O Holocron é mantido na câmara de interrogatório. É o lugar mais seguro em toda esta fortaleza. Vou abrir caminho até o Holocron. Vá até o Holocron. Afastarei os reforços e encontro você assim que puder. Legal. Parece ser um elevador. Pode ser nossa saída daqui.
estamos perto. PD1, valeu por ser meu amigo. Nunca vi nada parecido com isso. Avançado até mesmo pro Império. Eles foram esmagados, surrados e empurrados para o lado sombrio. Você pode hackear essa? Outro estimulante! Sofra como eu sofri. Agora, BD! Você não vai durar muito mais tempo.
pagar, e muito por isso. Estimulante, por favor. Exatamente como o resto dos. E mira ruim.
Jedi nunca vão ver. Exatamente como o resto do... Eu quero logo entregar sua cabeça!